Fala galera do canal, tudo bem com vocês? A torcida do Vasco se surpreendeu com mais uma contratação feita pelo clube. Na última sexta-feira, 26, o gigante da colina chegou a um acordo com o Internacional para fechar com Keiler, goleiro de 27 anos. O arqueiro chega com contrato de empréstimo válido até o final da temporada de 2024. Keiler será o substituto Ivan, que justamente foi para o Internacional, mas sofreu uma grave lesão no joelho. Após aterrizar no Rio de Janeiro, Keiler participou de uma rápida entrevista com o BTB Sport. Assim, comentou sobre a oportunidade de jogar pelo gigante da colina. Eu precisava buscar novos desafios, novos ambientes. É uma nova cultura. O Vasco tem uma camisa muito grande. Eu não conseguiria dizer não ao Vasco, comentou a nova contratação do clube carioca. Com as novas contratações feitas pela equipe gaúcha, Keiler perdeu espaço. Em contrapartida, o Vasco aproveitou a oportunidade de mercado para reforçar a posição. Foram 15 anos no Inter e creio que tive êxito lá, mas vim fazer minha história aqui. Vou trabalhar para agregar ao elenco e mostrar meu futebol longe do Rio Grande do Sul, comentou o goleiro ao BTB Sport. Pelo Internacional, Keiler disputou 46 partidas, em 17 oportunidades o arqueiro não sofreu gols. O goleiro também teve uma passagem pela Chapecoense, onde disputou 30 jogos. Após a contratação do atleta, o Vasco possui 4 goleiros no elenco principal: Léo Jardim, Keiler, Rose e Alexander. É claro, no esquema de Ramon Dias, Léo é o titular. Outro que deve ser anunciado na próxima semana é Vitor Luiz, lateral direito que já defendeu as cores do Botafogo. Na temporada passada, o defensor atuou pelo Coritiba. Com uma reformulação e contratações feitas, o Vasco deve ir com esse elenco para a primeira parte da temporada de 2024. Atualmente, a diretoria do clube carioca está conversando com o Vegeti para renovar o contrato. Neste início de campeonato carioca, o Vasco somou 2 vitórias e 1 empate, ocupa a primeira colocação com 7 pontos conquistados. A próxima partida ocorre diante do Bangu. O confronto entre as equipes será na Arena BRB Mané Garrincha, no domingo 28, às 16 horas, horário de Brasília. Diferente dos rivais, o Vasco já está utilizando o principal elenco, com a maioria dos jogadores à disposição. Bom galera, essa foi a notícia, espero que tenham gostado, vou ficando por aqui, deixe seu like, inscreva-se e comente aqui o que achou. Today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food.